Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados irmãos e irmãs, é com muita alegria que nós estamos aqui para juntos estudar e meditar o Evangelho que a Igreja nos apresenta para este domingo, que é o nono domingo do tempo comum do ano B. O texto se encontra lá em Marcos, no capítulo 2, e nos diz assim: Jesus estava passando por uns campos de trigo, em dia de sábado. Seus discípulos começaram a arrancar espigas enquanto caminhavam. Então os fariseus disseram a Jesus: Olha, por que eles fazem em dia de sábado o que não é permitido? Jesus lhes disse: Por acaso nunca lestes o que Davi e seus companheiros fizeram quando passaram necessidade e tiveram fome? Como ele entrou na casa de Deus, no tempo em que Abiatar era sumo sacerdote, comeu os pães oferecidos a Deus e os deu também aos seus companheiros? No entanto, só aos sacerdotes é permitido comer esses pães. E acrescentou: O sábado foi feito para o homem e não o homem para o sábado. Portanto, o Filho de Deus é Senhor também do sábado. Jesus entrou de novo na sinagoga, havia ali um homem com a mão seca. Alguns o observavam para ver se havia de curar em dia de sábado, mas para poderem acusá-lo. Jesus disse ao homem da mão seca: Levanta-te e fica aqui no meio. E perguntou-lhes: É permitido no sábado fazer o bem ou fazer o mal? Salvar uma vida ou deixá-la morrer? Mas eles nada disseram. Jesus então olhou ao seu redor, cheio de ira e tristeza, porque eram duros de coração, e disse ao homem: Estende a mão. Ele estendeu e a mão foi curada. Ao saírem, os fariseus com os partidários de Herodes imediatamente tramaram contra Jesus a maneira como haveriam de matá-lo. Vamos lá. Primeira coisa, eu quero dividir o texto em dois, né? Primeiro, vamos falar do relato das espigas, depois, vamos falar da cura que teve na sinagoga. Primeiro, que a lei do sábado era extremamente rígida. Você já deve ter visto que no vídeo da primeira leitura eu falei muito sobre esse aspecto. Para você ter noção, só se podia caminhar no máximo 880 metros de sábado. Era o que tinha dentro da lei. Então, talvez até mesmo essa caminhada que eles já estavam fazendo aqui poderia ser motivo de erro. Só que vamos lembrar da primeira leitura. O sábado é um dia consagrado ao Senhor. Então, um dia que eu tenho que focar os olhos em Deus. Os fariseus estavam focados nos erros de Jesus. Já estava errado aqui. Mas ninguém observa esse erro deles, nem eles mesmos. Eles apenas estavam observando que os discípulos de Jesus arrancaram espigas e que, portanto, isso era um trabalho e não podia se ter. Só que acontece é o seguinte: a lei judaica não considerava roubo, né? Você pegar, por exemplo, espigas do campo de alguém. Alguém pode achar que eles estavam roubando, né? Mas não. Eles não estavam, né, roubando por fazer isso. A lei judaica permitia. Na época de Jesus, violar o sábado, né, de modo intencional, podia até gerar uma pena de morte. Então, o fato deles ficarem procurando algum erro, mesmo que isso aqui não fosse roubo, era para tentar gerar uma morte de Jesus. Qual foi a estratégia que os fariseus tiveram? Quando você pega uma espiga, você vai ter que debulhar a espiga, né? Então, no final das contas, o debulhar era preparar um alimento. E como não se podia preparar um alimento dia de sábado, eles queriam usar isso como argumento: olha, não pode preparar alimento, não. Só que Jesus, ele conhece muito bem as Escrituras. E Jesus bate de frente com eles em relação a isso. Jesus cita 1 Samuel, capítulo 21, versículos de 2 a 7, no qual Davi entra no santuário de Nob e comem, junto com outros que estavam com ele, os pães consagrados, que somente o sacerdote poderia comer. Jesus está dizendo o quê? Vocês elogiam tanto Davi fez isso, e vocês vêm criticar a gente agora? Né? Jesus está querendo, então, aqui refletir o seguinte: que no final das contas, as pessoas, elas não existem para cumprir leis. Pelo contrário, a lei existe para ajudar as pessoas. Porque a forma como eles estavam colocando, a lei estava sempre acima do povo. Então a lei não ajudava ninguém, mas a gente existia em função dela, mas é o contrário. Então Jesus está pegando no pé em relação a isso. Por isso que ele, inclusive, coloca, né, a questão de que o sábado foi feito para o homem. Então, para ajudar as pessoas, como eu falei na primeira leitura, e não o contrário. Só que depois Jesus agora vai realizar uma cura na sinagoga. A sinagoga era local de estudos. Inclusive, no centro da sinagoga, geralmente existia ali um móvel onde se encontrava ali a lei, a Torá, os cinco primeiros livros da nossa Bíblia. E Jesus, de repente, traz para o centro o homem que estava com a mão seca.
Olha que interessante. Jesus está mostrando que a dignidade do ser humano também tem que ser colocada no centro. E aí o que acontece? Eles começam a questionar. Ah, será que ele vai curar? Como é que ele vai fazer isso? E Jesus então lança uma pergunta. O que é permitido no dia de sábado? Fazer o bem ou fazer o mal? Claro que eles sabiam que a resposta deveria fazer o bem. Mas eles não vão responder, porque não queriam dar margem a Jesus estar como certo. E aí, de repente, diz o texto, no versículo 5, que Jesus olha ao seu redor e fica com ira e tristeza. Jesus, então, tem raiva dos fariseus? A ira de Jesus é contra o pecado. É o pecado que endurece os corações. É o pecado do orgulho, do egoísmo, que faz com que, muitas vezes, ao invés de ajudarmos o outro, nós atrapalhamos a vida do outro. E aí, Jesus também se entristece, porque ele sabe que não é o sonho de Deus para ninguém ser assim. E Jesus apenas diz ao homem, estende a tua mão. Como quem diz, coloca o teu problema diante de mim, que eu vou resolver. Faz apenas tua parte, que é se entregar, que é se abandonar, que é depositar a tua vida em mim, que eu vou resolver. E é isso que de fato acontece. No primeiro momento, Jesus alimenta a fome daquele povo. Eles vão comer as espigas, eles brigam, mas Jesus defende. É o Cristo que alimenta. Em um segundo momento, é o Cristo quem restaura a dignidade desse povo. Em que aspecto ele restaura? Trazendo aí uma função que essa pessoa, infelizmente, tinha perdido, a sua mão, que estava seca, ressequida, um problema físico. É interessante, então, perceber que Cristo traz de volta a dignidade do povo. Uma dignidade que estava sendo usurpada, colocada em segundo plano, em detrimento de uma lei que mais servia para poder explorar o povo, diminuir as pessoas, perseguir as pessoas. E trazendo para o dia de hoje, a gente também tem que pensar sobre isso, né? O nosso conhecimento catequético, teológico, doutrinário da igreja, ele não pode servir para que a gente comece a se tornar fiscais da fé alheia. Mas tem que servir para que eu e você ajudemos ainda mais a anunciar o Cristo, a acolher mais as pessoas, a demonstrar para o mundo quem Jesus é. Se eu começar a estudar, a aprender mais sobre a igreja, para me tornar uma pessoa que persiga os outros, saiba que todo o conhecimento que você está tendo, ele não é coerente, ele não gera vida, então esse conhecimento, ele nem é divino. Cuidado com o tipo de religiosidade que nós estamos pregando por aí. Nós precisamos lembrar, acima de tudo, né, que as regras elas existem, não para fazer com que as pessoas vivam em vista dela, mas as regras existem para facilitar, para ajudar as pessoas a se tornarem então mais próximas do Senhor. Que Deus te abençoe, amado irmão e irmã. Te aguardo nos próximos vídeos aqui do canal. Até mais!